Um ônibus tombou no quilômetro 621 da BR-381, em Oliveira, no centro-oeste de Minas, na tarde desta quarta-feira, 7 de fevereiro. Segundo o Corpo de Bombeiros, pelo menos 18 pessoas ficaram feridas, incluindo uma criança de 3 anos que teve uma das pernas amputadas. A Polícia Rodoviária Federal informou que o ônibus seguia de São Paulo para Jequié, na Bahia. Conforme apurado, o veículo, ao efetuar uma curva à direita em declive, bateu na barreira de concreto central da rodovia e tombou. Chovia no momento do acidente. A perícia técnica da Polícia Civil foi acionada para apurar as causas do acidente. Os bombeiros informaram que o veículo estava com mais de 40 pessoas. Dos passageiros, 17 foram levados para unidades de saúde nas cidades próximas. Já a criança foi levada no helicóptero Arcanjo dos Bombeiros para o Hospital João 23, em Belo Horizonte. Portal Leandro Ferreira. Credibilidade com a notícia.